Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, meus amores, hoje eu vou fazer um bolo de chocolate de liquidificador, bem fácil e bem prático. Então, meus amores, para mim fazer esse bolinho, eu vou usar 2 copos de trigo com fermento, 2 ovos, 1 copo de açúcar e o Nescau. O Nescau eu vou colocando a gosto, que eu quero um bolo bem escurinho. E para o recheio, um leite condensado. Então, meus amores, faltou o leite, tá? Ali eu vou pegar. Então, meus amores, eu vou misturar tudinho aqui. Aqui, ó. 2 ovos, o açúcar. Aí eu vou colocar manteiga, vou colocar 2 colheres bem cheia, 2,5 colheres de manteiga. Aí eu vou pegar o leite aqui para colocar também e já volto com vocês. Só um minutinho. Ei, meus amores, olha a bagunça que já tá aqui essa mesa. Já coloquei todos os ingredientes aqui dentro. Agora eu vou misturar, né? E volto para mostrar como foi que ficou. Aí o Nescau eu só vou colocar depois, quando misturar aqui tudinho. Aí eu volto para mostrar como é que vai ficar, tá bom? Voltei, meus amores, com a misturinha já prontinha. Aí eu vou colocar aqui, ó, nessa forma. E vou colocar no forno, né, que já tá aquecendo ali a 180 graus. E quando o bolo tiver prontinho, assadinho, eu mostro pra vocês, recheando e mostro como é que vai ficar. Eu acho que foi muita massa para essa forma, mas eu vou tentar deixar tudo nessa mesma. Pronto, meus amores, eu vou colocar aqui no forno e colocar aqui no forno, já tá aquecendo. Deixa eu abrir aqui. Vou colocar aqui, ó. E quando tiver prontinho, eu venho mostrar pra vocês como ficou, tá bom? Voltei, meus amores, já com o bolo prontinho e recheado. Porque eu fiquei com o bebê, né? Com o meu neto. Aí não tinha como eu fazer as coisas com ele no colo e gravar, né? E como eu tô sem a ring light, aí fica mais complicado pra mim. Então, meus amores, eu vou partir aqui, ó, esse bolo. Eu fiz ele de chocolate, como vocês viram, né? Foi o bolo de liquidificador. E agora eu vou partir ele pra ver como ficou. Aí eu coloquei um recheiozinho de leite condensado com Nescau só. E vou partir aqui pra ver como é que tá, se tá gostoso, como que tá, né? Ui. Ó. Bem fofinho. Uma delícia. E aqui ficou essa caldinha aqui, ó. Deixa eu ver se foca direitinho. Essa caldinha aqui derramando dentro, ó. Que delícia. Então, meus amores, esse primeiro pedaço de bolo eu quero oferecer a todos os meus inscritos e a todos os meus amigos do YouTube. Então, foi isso, meus amores. Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!